Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje você fica por dentro do concerto da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Aqui no estúdio nós também conversamos sobre a peça Canto de Mar e Amor, da Companhia de Teatro Tair da Colômbia. Conversamos também com a pesquisadora Márcia Veiga, que está lançando o livro Masculino, o Gênero do Jornalismo. E nós começamos com Artes Cênicas. Estreia hoje, no auditório do Instituto Goethe, o espetáculo Língua Mãe, Mameloche, montagem do Ato Cênico Companhia. Confira. A montagem do texto da jovem dramaturga alemã Mariana Salzmann coloca em cena um confronto entre três mulheres de uma família judia e as gerações que elas representam. Além do fato de ser um universo, sabe, tipo, feminino, das relações mãe-filha muito fortes, ele está trazendo também uma família de mulheres judias, né? Então, toda uma relação com a cultura, ou negação da cultura, ou forma com que vive a cultura nessas diferentes gerações. No caso, na Alemanha, né? Então, a peça ela aborda muitas temáticas que, às vezes, a gente até assim, ficou, nossa, é tanta coisa para se falar desse universo feminino, né? E materno, que a figura da mãe é uma figura quase mítica, praticamente. A sua filha quer saber da cultura, e ao contrário de você. A minha personagem ela é a terceira geração dessa família, né? Nós temos a avó, a mãe e a filha. Eu sou a filha e eu tô dentro de uma situação em que as outras duas gerações da família têm muito bem posicionadas as suas opiniões, sabem no que acreditam, o que passaram, o que lutaram, pelo que lutaram. O meu irmão gêmeo também saiu de casa em busca disso, sabendo muito bem o que queria, indo em busca da terra prometida. E a Raquel tá nesse momento em que ela se dá conta que ela não sabe no que ela acredita, ela não sabe para que lado ela quer correr e quais coisas de fato ela quer defender. Então, a minha personagem está bem nesse momento, que eu acredito que é o momento bem da nossa geração mesmo, em que a gente quer descobrir quais coisas a gente gosta de fato, quais bandeiras a gente quer levantar. A minha personagem, ela é uma mulher que tem um passado muito forte, né? Um passado combativo, de ter lutado por uma causa política, né? E ela tem muito orgulho disso, o texto é entremeado com palestras dela, em que ela fala sobre isso. Então é muito interessante esse aspecto histórico também que o texto traz, que a gente também vê como se reflete no momento atual, né? De tantas indagações que acontecem atualmente, de retornos de algumas ideologias, de questionamentos de outras. Ela é uma personagem... que tem uma certa recusa a se dizer pertencente a alguma coisa ou se identificar com várias coisas que aparecem na peça, seja religião, seja partido político, seja ideologia. Pergunte para sua avó, ela é melhor que o Wikipédia. O meu personagem, ele está nesse espetáculo por uma opção da nossa diretora dessa encenação especificamente. Ele é um personagem que ele é citado no texto original, mas ele não aparece em cena, ele não tem voz. Nós optamos por ter o Davi em cena e eu, por ser músico, também me prontifiquei a tomar conta da trilha sonora do espetáculo executada ao vivo. Compus a trilha e executo ela ao vivo. O Davi executa essa trilha sonora, então, nessa figura que escolhemos botar em cena. Mameloshen quer dizer língua materna em Yiddish e é a expressão utilizada pelos judeus vindos da Europa Oriental quando se referem à própria língua. Nos recortes que ela faz, que ela pega os momentos críticos, são os momentos em que tu tá batendo boca com a tua mãe, são momentos em que tu tá sendo questionado pela tua mãe, sabe? Ou que tu tá te questionando quanto nessa relação que tá sempre em atrito, né? Então ela consegue construir nos diálogos isso de uma forma muito... muito acolhedora, porque ao mesmo tempo que ela está tratando um tema que é tão, às vezes, difícil de lidar, é difícil aceitar, ah, eu tenho um problema com a minha mãe, você tem problema com a sua mãe? Então, às vezes, é difícil falar sobre isso, porque é uma figura muito, né, mãe com mãe não se mexe, e ela consegue tocar nesse assunto. E ela se utiliza muito do humor judaico, né, que são as piadas que percorrem a cena, percorrem a peça o tempo inteiro. Na verdade, eu encontrei algo fantástico. É no Lower East Side, tem bares, cinemas. Vai, bom? A Ana disse que todos os jovens estão indo pra lá. Mas isso quer dizer o quê?
Bem, a montagem do Ato Companhia Cênica segue, então, até o dia 30 de junho da semana que vem, lá no Instituto Goethe. Então, de hoje até o dia 30, durante todos esses dias, tem espetáculo. E segue até domingo a 4ª edição do Festival de Teatro Popular Jogos de Aprendizagem, com montagens brasileiras e latino-americanas. Entre os espetáculos convidados está Canto de Mar e Amor, da Companhia de Teatro Tager, de Colômbia. E eu converso agora com o diretor do espetáculo, Mário. Tudo bem, Mário? Tudo bem, bom dia, Newton. Bem, graças. Encantado de estar em Estação Cultural. Mário, você traz um espetáculo de rua, para apresentar aqui em Porto Alegre. Como tem sido essa relação sua com a cidade? O que, que você assistiu do festival? Como é que você está vendo o festival? É o festival de jogos de aprendizagem. O que, que você está achando? Te gusta do festival? Ah, sim, muito. Me parece muito importante que suceda este evento, puesto que es la posibilidad de que grupos de otros países de Latinoamérica vengan para acá y nosotros, pues lógicamente, estamos muy, muy felices de poder compartir nuestro trabajo, de poder compartir con la gente aquí en Porto Alegre y hemos tenido una experiencia muy bonita con las presentaciones que ya hemos tenido en parques, cerca del mercado, en el centro y hoy tenemos otra presentación en Canoa. Y para nosotros es un público muy especial, pues un público popular que muchas veces son espacios públicos donde la gente tiene acceso a la cultura, al teatro. Y esto pues a nosotros nos gratifica y nos da mucha alegría poder compartir nuestro espectáculo. Nós estamos vendo algumas imagens do espetáculo e ele é um espetáculo praticamente sem palavras. Sim. E é uma adaptação de um conto, né, de um texto. Sim. De que escritor? Este es un texto de Jairo Aníbal Niño, un escritor colombiano. Y es una obra que yo adapté al teatro de un cuento. Esta obra trata sobre la historia en una aldea al estilo de Macondo, de García Márquez, sobre unos, las generaciones de los que se van los hijos y emigran de su pueblo y se quedan unos ancianos solos y luego empiezan a suceder cosas y que complementan la historia y sobre todo lo queremos hacer como con un lenguaje para calle, que es sin mucho texto hablado, poco texto hablado y más que todo son imágenes, acciones. Es un teatro más de teatro físico y para que en la calle, como hay muchos acontecimientos y la gente transeúnte, entonces tenemos que hacer un texto más de imagen. E para isso, vocês se utilizam de vários elementos, máscaras, telas brancas, bambu, a música, né? E esse teatro do ator é um teatro que pesquisa com esses elementos cênicos também, né? Para compor as imagens. Sim, exatamente. Nós tratamos de utilizar, sobretudo, essencialmente, as máscaras, utilizamos as telas, justamente porque ha sido a búsqueda del Teatro Taller de Colombia durante 40 años que hemos intentado hacer un teatro especial para los parques, las calles, los espacios abiertos y pues ante todo es lo que te dije antes, algo muy visual y por eso utilizamos todos estos elementos que son elementos extraídos de nuestra cultura popular, más que todo del carnaval, de las fiestas populares y que creemos que llegan al público, y lo mismo la música, como tú dices, también es una música folclórica de Colombia. Mário Matajana, muito obrigado pela sua participação aqui no Estação Cultura. Muchas gracias. Volte sempre a Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Gracias, no, estamos muy felices de poder estar con nuestros hermanos brasileiros, que para nosotros nos identifica mucho también su cultura, su música, sus ritmos. Y pues hoy tenemos una función, están todos Exacto. invitados hoy a las 3 de la tarde en Canoa. Vamos a presentar allá Canto de Mar y Amor. Bien, lembrando entonces, Canto de Mar y Amor, hoy, 3 horas de la tarde, en la Praça da Juventude, lá en Canoas.
Estação Cultura de volta e sábado acontece o sarau de lançamento do livro masculino O Gênero do Jornalismo, Modos de Reprodução de Notícias. Márcia Veiga observou como os valores, a sexualidade e o gênero perpassam as relações de poder e ela está aqui conosco. Tudo bem, Márcia? Seja bem-vinda à Estação Cultura. Obrigada, bom dia, Domício. Bom, uma pesquisa que relaciona questões de relações de poder, de gênero, dentro do jornalismo, isso, Márcia? É isso. É, essa pesquisa, então, foi feita no mestrado, em que eu pude, na fase empírica, observar as rotinas de produção das notícias num programa telejornalístico de uma grande empresa brasileira, em que, acompanhando a rotina de produção, eu fui percebendo quanto os valores sociais dos jornalistas acabavam se miscuindo não só aos valores notícia, mas também o jornalismo seria um lugar que reproduz também as hierarquias sociais que nós temos na sociedade, ou seja, ele não é uma ilha à parte, né? E os sujeitos, os jornalistas, são sujeitos dessa cultura, e eu pude perceber que, em grande medida, aquilo que circula hegemonicamente nas nossas noções sobre gênero, sexualidade, raça, enfim, como elas também estão nos conhecimentos acionados inconscientemente pelos jornalistas. E, em grande parte, elas são muito semelhantes àquelas que são mais hegemônicas, ou seja, a nossa norma hegemônica sobre o que a gente entende sobre masculino ou feminino, ou sobre sexualidade, enfim, elas também estão nesse arcabouço conceitual que os jornalistas acabam acionando, não só na forma como eles olham para a realidade, mas também nas próprias relações de poder dentro da empresa, né? Por exemplo, na nossa sociedade, a gente tem o masculino historicamente construído como aquilo que tem melhor valor, né? E isso não só o masculino e os homens, mas, por exemplo, nas notícias, na hierarquia das notícias, nós temos as hard news, né? Que são notícias fortes, né? E as soft news, que são as leves. Na hierarquia, as principais notícias seriam, as mais importantes, as mais valorizadas, seriam as hard news. E, numa analogia de gênero, a gente pode perceber, na linguagem, que é onde a gente constrói simbolicamente também esses valores, como forte é associado ao masculino, né? E leve, frágil, ao feminino. Ou seja, na hierarquia de valores do jornalismo, a gente também reproduz valores e poder, reproduz a mesma lógica vigente de uma forma geral na sociedade. Pensando justamente nessa questão, né, que a linguagem é o primeiro elemento de poder ou de dominação, ou que a gente pode usar como um mecanismo, e o jornalismo trabalha essencialmente com isso, né? Exatamente. Por isso que foi importante observar como, por que a gente tem tantos, se reclama muito, se fala muito, se pesquisa muito sobre a produção de estereótipos, né, nas notícias, né? Bom, é importante pensar que as diferenças, elas são transformadas em desigualdade na cultura, no plano simbólico, na produção linguística, né? E o jornalismo, ele é um produtor simbólico, né? Mas ele é feito por pessoas. Então, essas pessoas, elas, em geral, pelo que eu pude partilhar, elas compartilham de valores mais hegemônicos, né? E o que nos leva a poder pensar e começar a desconstruir esses valores que foram historicamente construídos é justamente o acesso a outros tipos de conhecimento que nos permitem perceber como as coisas nem sempre foram assim, ou como elas foram naturalizadas ao longo da história. E se reproduzem nisso que a gente vê, porque, como jornalistas, a gente trabalha o tempo todo com desigualdades sociais, né? O Brasil é um país extremamente desigual, e que, principalmente, três marcadores indicam, né? Raça, classe e gênero, né? E a gente pode colocar outros, sexualidade, geração e, enfim, por aí vai. Então, como é que isso é produzido? Mas a gente, como jornalistas, também pouco sabe como é que a gente produz simbolicamente isso nas notícias, né? Até por uma questão, às vezes, do próprio jornalismo se achar totalmente imparcial e criar essa mística que é uma falácia, né? Exatamente. A tua pesquisa acabou virando o livro que eu acabei de mostrar, agraciado por um prêmio, né, como melhor dissertação de 2011. Isso. E nesse evento vocês vão discutir um pouco das questões que estão nesse livro, que fala um pouco de como vai funcionar o sarau, quais as pessoas vão estar junto contigo. Então, a ideia de lançar o livro num sarau, em que ele vai ser apresentado, para as pessoas possam conhecer um pouco sobre ele, por três professoras que estiveram mais diretamente relacionadas com esse processo: a professora Virgínia Fonseca, que foi minha orientadora, a professora Krista Berker, da Unicinos, e a professora Aline Bonetti, que é uma antropóloga. Então, elas vão fazer, no sarau, elas vão apresentar fragmentos de texto do livro, vão discutir um pouco, e eu estou convidando as pessoas que quiserem participar, que levem outros textos, preferencialmente de autoria de mulheres, né, que nós temos tanta defasagem de divulgação e visibilização da produção de mulheres, tanto jornalistas quanto escritoras, enfim.
Então, eu convido as pessoas que quiserem participar, conhecer o livro, vão até lá, escutem um pouco do sarau e participem, levem textos, músicas, e a gente possa compartilhar ideias, discutir um pouco mais sobre como é que essas coisas todas funcionam e nos impactam pessoalmente e também profissionalmente. É principalmente desnaturalizar as coisas, é importante que o homem também participe para... Exatamente, isso, são super bem-vindos, né? Eu acho que essa é uma ideia que a gente tem que... A transformação social, ela passa por todos nós, né? Mulheres e homens engajados, né? Márcia, parabéns pelo trabalho. Lembrando, então, que o lançamento do livro masculino, O Gênero do Jornalismo, acontece em um sarau neste sábado, a partir das 16h30. Isso. Obrigado, muito certo. Obrigada. Bom evento pra ti. Agora, artes visuais. A exposição Boca Cheia de Jardim está em cartaz no Espaço Cultural 512, lá na Cidade Baixa. No mundo criado pelo ilustrador e escritor Jürgen Cannes, desenhos, estampas, frases e bonecos mostram que não é proibido fumar. Essa exposição, eu acho que ela é uma tentativa minha de fazer os meus personagens, que eu estava com dificuldade de escrever só com a palavra escrita, não estava me traduzindo. E eu acho que desenhar eles é uma maneira de trazer eles à vida de uma maneira mais... fluida e menos dolorosa do que só a literatura, pura e simplesmente. São todos personagens que eles têm alguma espécie de consciência de que eles são... que eles não sabem como eles funcionam, como eles foram construídos, mas eles estão aí vivendo, que é mais ou menos como nós somos. E eu acho que eles estão ali muito expostos, vulneráveis e mostrando os seus pequenos dramas da maneira mais sincera possível. Acho que é isso que traz uma unidade entre eles. Que eles são mágicos, mas ao mesmo tempo são banais. Quando eu termino de fazer um desenho, o desenho, na verdade, é como se fosse o texto do personagem. E quando ele fica pronto, eu olho para o desenho bastante tempo e espero que ele me conte a história dele. Então, são como se fossem pequenas confissões dos desenhos, o textinho. Ele é um trabalho colaborativo, digamos assim. A OSPA se apresenta nesta noite na série Teatro São Pedro com a presença de uma maestrina italiana, Valentina Peledi, está em Porto Alegre pela primeira vez e vai estar acompanhada do violinista Carmelo de los Santos. E a gente recebe aqui no estúdio a Sofia Camila da Silveira de Curtis, da Rádio FM Cultura, que vai nos deixar por dentro deste concerto. Tudo bem, Sofia? Tudo bom, Newton. Que obras vão ser apresentadas? Pois é, as obras, elas pegam um tempo da história da música que começa. O primeiro compositor nasceu em 1863 e até 1957, as vidas deles, né? Então, são compositores mais ou menos contemporâneos todos. A principal atração é o Concerto para Violino, de Korngold, que é um compositor americano que nasceu em 1897, que compôs muitas trilhas para cinema, mas também compôs música clássica. E o violinista é o Carmelo de los Santos, como tu falaste, né, que em 1993 foi o mais jovem vencedor do Prêmio Eldorado de Música. Porto Alegrense, o Carmelo, né? E tinha sido, ninguém nunca tinha ganhado uma idade tão jovem, ele tinha 16 anos, né, na época. Além da obra do Korngold, também a abertura de Pietro Mascagni, da Cavalaria Rusticana, e na segunda parte tem dois compositores que representam já o século XX em música, né, já mais o final, que são Maurice Ravel e Jean Sibelius. Maurice Ravel, A Mamãe Gansa, e Jean Sibelius, Suite Carelli, o finlandês, né? A gente está vendo imagens, né, do ensaio de ontem à noite, da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, já lá no Teatro São Pedro, e ali a gente vê a presença da maestrina. Essas trocas culturais que acontecem numa orquestra, Sofia, o que isso representa? Pois é, isso é muito importante, né? Essa maestrina, ela disse que as obras, elas todas são bastante diferentes, o que é a pura verdade. São compositores diferentes, de orientações diferentes, embora sejam contemporâneos, porque esse período da história da música, ele é muito complexo. Final do romantismo, início da música do século XX, mas ela diz que todas têm uma orquestração preciosa, né? Então, ela traz todo o conhecimento dela, ela está sendo apontada como uma das grandes revelações da geração dela na regência, não é? Uma moça jovem, e traz todo o conhecimento dela para a orquestra e a presença do Carmelo, né?
também, que é uma joia de Porto Alegre, atualmente radicado nos Estados Unidos. É muito interessante tudo isso. Sofia, essa semana também a música erudita perdeu um grande nome, né? Pois é, na verdade, James Horner, que é mais conhecido pelas trilhas sonoras, né? Ele é o compositor de Avatar, de Titanic dois, e também de dois filmes da série Jornada nas Estrelas, além de outras trilhas sonoras. Ele, o nome da Rosa é dele também. Ele ganhou o Oscar por Titanic. Ele ganhou o Oscar, isso. Mas ele também tinha música erudita composta, que estreou não faz muito tempo. Aliás, ele estava em plena atividade, né? Trabalhando muito em vários sentidos da música. E ele morreu ontem num acidente de avião. Ele estava pilotando, né? E caiu. É uma perda. Sofia, muito obrigada pela tua participação aqui na Estação Cultura. Lembrando, então, que clássicos da manhã, então, sempre de segunda a sexta-feira, das 6 às 8 da manhã, lá na Rádio FM Cultura 107,7. Também a Sofia produz e apresenta o programa Ópera da Semana aos domingos, 10 da noite. E tem também o concerto da OSPA, a série Teatro São Pedro, que acontece hoje, 8:30 da noite, lá no Teatro São Pedro. E a gente encerra a Estação Cultura de hoje com imagens do ensaio da OSPA ontem à noite. Tchau e até amanhã.